Nós tivemos aqui, então, no Fórum, a oportunidade de debater as perspectivas para as políticas fiscais eh, do Brasil. De fato, é um, é um tema muito amplo e muito profundo, né, que toca uh, na própria estrutura do Estado brasileiro. Mas eu acredito que no painel foi muito válido, porque tivemos a oportunidade de ter alguns insights uh, relevantes para como deve ser essas alterações nessa né, novo regime fiscal essas novas uh, regras de governança fiscal né? por exemplo elas devem ser realistas elas devem se ater o tanto quanto possível àquilo que as pessoas já estão acostumadas né? um dos debatedores fez questão de frisar isso uh, um dos debatedores também destacou que a, um eventual novo regime fiscal tem que é, estar atento às diferentes realidades uh, federal, municipais, às diferentes realidades dos municípios, por exemplo, a União tem uma necessidade muito grande de investimento, de expandir o investimento, já os municípios têm uma necessidade uh, premente de manter funcionando os serviços essenciais, como transportes, escolas, hospitais e por aí vai. Então, o um novo regime fiscal, uma perspectiva de mudança fiscal, ela passa por atender esses uh, requisitos né? e, como colocou o professor Fernando ao final, ela deve gerar. Um processo orçamentário mais claro, ela deve restabelecer um processo orçamentário é, adequado à governança fiscal, né, de forma que as pessoas saibam o início, meio e fim da execução orçamentária de forma uh, clara.